gostava, ou gostaria de até continuar tocando sobre algumas questões técnicas, mas eu acho que é um lado da prática da profissão de arquiteto, que é a beleza estética. Claro. E você falou disso, né? As suas soluções, a sua preocupação. Como você encara esse outro lado, que não é só a construção da arquitetura, mas é a beleza? Você trabalhou com a parte do cão, enfim, você teve uma experiência extraordinária nesse sentido. Com o Oscar, inclusive. Como você vê esse lado da arquitetura, que não é apenas construção? Eu acho que esse lado, eu não estou... Quer dizer, quando eu falo mais sobre os aspectos construtivos, eu acho que a grande lacuna do arquiteto é essa coisa da construção, que ele está abrindo mão cada vez mais. Ele abre isso em detrimento de uma beleza que, no meu ver, é falsa também. Que a beleza não é isso. Eu acho que a beleza era uma coisa fundamental em qualquer coisa que se faça na vida. Eu acho que a beleza tem que ser inerente. É uma busca constante do ser humano, é da beleza. Na sua maneira de andar, na sua maneira de se vestir, na sua maneira de lidar com qualquer tipo de arte, né? De se emocionar com a arte, né? Isso é uma obrigação do ser humano. Então, eu não gosto muito de falar de beleza, porque eu acho que é uma coisa obrigatória, né? Se você conceber arquitetura sem beleza, você conceber qualquer ação do ser humano sem beleza, né? Eu acho que ele está cometendo um crime cultural, assim, sem... Mas é feito de monte por aí, né? Então, ninguém discute isso entre os arquitetos, né? Que a arquitetura não tem que ser bonita. Muitos deles produzem uma beleza que, a meu entender, é falsa, né? Que é uma beleza montada em cima desses envelopamentos aí, é uma beleza falsa, né? Pode criar um objeto por fora aí, mas não tem nada a ver por dentro, é uma beleza falsa, né? Uma beleza que não se incorpora ao todo, né? Então eu acho que eu não vejo como uma coisa pode ser bela se ela é mentirosa. Acho que a honestidade é uma coisa fundamental em qualquer atuação do ser humano, seja. Então essa questão da honestidade em relação ao processo de concepção de arquitetura, né? É fundamental, né? É fundamental. Então, agora voltando à beleza, é lógico que a gente, na minha escola de arquitetura, sempre foram tratadas, o arquiteto sempre foi uma pessoa preocupada com a beleza. Mas o que eu acho que produz uma falsa beleza são os modismos, são a falta de conhecimento técnico, né? Por exemplo, se o modismo agora é fazer esses painéis de vidro, né, seja pela frente de alvenaria, tem que haver um controle sobre isso. Por exemplo, o cal. Mas, pô, por que é que tem vidro? Ah, não, vidro é um revestimento, o vidro é um vidro, é um revestimento. Tudo bem, se ele for revestimento, então ele tem que ter uma concepção diferente. Ele não pode ser um vidro meio transparente, né? Para que um vidro meio transparente se ele é revestimento? Então, eu acho que o vidro sempre foi pensado, é um material quebradiço, não é um material... Tradicionalmente, ele foi sempre pensado como um material transparente, incorporado nas catedrais, até como obra de arte, os grandes vitrais, né, que se fizeram. Então, eu acho que o vitral é uma forma de você conceber a arte também. Agora, uma parede de vidro que fica na frente, que não tem nenhuma transparência, né, que fica na frente de uma alvenaria, né, é diferente, né? Existe uma diferença nisso. Então, eu acho que tem que haver um certo rigor nessa desonestidade com que os materiais são tratados. Se o material tem uma função, né, ele está sendo desvirtuado. Quer dizer, é claro que você pode fazer o que quiser, mas quando você vê as indústrias, né, fazem uma fórmica imitando madeira, né, aí você põe a mão lá, ela é meio fria, aí você fica irritado, né, porque você está acostumado a ver madeira, né, agora você vê madeira no piso de vinil, né. Então é uma coisa que... Eu me lembro que o Dr. Lúcio ficava muito irritado com aqueles desenhos, por exemplo, no Jacarandá da Bahia, nos folheados que se faziam, né? Aqueles desenhos repetidos. Né? Ele ficava irritado, né? Porque aquilo era uma forma de você traduzir, no laminado, você traduzir erroneamente, equivocadamente, a madeira.
Tá tudo bem que o laminado, mas ele não precisava você tentar fazer desenhos que a madeira não formula aqueles desenhos, né? Ele ficava irritado com isso, né? E eu aprendi a fazer arquitetura assim, era ouvindo o Dr. Lúcio, né? Ouvindo os professores que entendiam a arquitetura assim na minha época. Então, esse uso inadequado de materiais, eu me lembro que uma ocasião Oscar escreveu um artigo, mas esculhambando a canjiquinha. Porque a canjiquinha era uma pedrinha pequenininha que se fazia, você, né, fazia imitando, eu nem sabia o que era aquilo. Era um revestimento, né? Você pegava em cima de uma coluna, aí enchia de pedrinha pequenininha, né? Aí era uma canjiquinha. Eu chamava de canjiquinha. Aí voltou a moda. Ainda chama. Voltou a moda. Pois é. É terrível, né? O Bandi falava mal por quê? O que ele dizia assim? Não, ele dizia que era um desvirtuamento total da pedra, né? Você tava, a canjiquinha. Você faz tornar a pedra em canjiquinha, né? E do concreto que estava por trás da canjiquinha, né? Então você desvirtuava os dois, né? O concreto e a canjiquinha. Mas há por aí, eu acho que essa coisa do material, né? Eu sempre vi assim o material com essa nobreza que tem que ter, né? Acho que a arquitetura é isso para mim. Então, a beleza, eu acho que a gente não consegue atingir a beleza. Outro dia eu estava vendo um vídeo que mostrava, um vídeo muito interessante, que mostrava as formigas lá na Argentina, um vídeo gravado na Argentina, que as formigas saúvas, né, elas cortam aquelas folhinhas. Não é para elas comerem, elas guardam essas folhinhas porque um fungo que surge ali daquelas folhinhas e elas comem o fungo. Agora, esse fungo, quando ele produz um excesso de gás carbônico, né, que pode matar formigas. Então, elas têm que fazer aquelas formigas extremamente ventiladas. E elas fazem exatamente esse tipo de ventilação que eu tenho feito aí. Elas fazem uma opção de buracos laterais, né? E depois um buraco central, onde estão concentradas aquelas folhinhas, né? Aquele que tira todo o ar por ali, né? Uma espécie de efeito chaminé que tem ali. E aquele buraco central é mais alto, né? Fica sempre mais alto, né? Então até as formigas sabem fazer, né? Então por que a gente não consegue fazer? Você trabalhou com Atos do Bucão e mais, e hoje em dia, esse entendimento de que arquitetura e arte podem ser uma coisa só, podem ser aliadas. Então, você acha que isso foi uma moda também, ou que isso é algo que se perdeu? Eu acho que está se perdendo, porque a gente, infelizmente, Atos do Bucão foi uma pessoa rara, né? Foi um sujeito. Eu acho que eu acho um artista fantástico, assim, lidei muito com o Atos, né? Foi minha vida profissional toda junto com ele, trabalhando com ele, né? E essa coisa de integração, né, das obras de arte foi sempre uma tradição da arquitetura, né, que ela tem que ser respeitada. E o Atos, ele com uma linguagem muito mais moderna, né, ele conseguiu fazer essa integração com Oscar, né, com muitos arquitetos, com Haroldo, comigo também. Quer dizer, em muitos trabalhos, eu, por exemplo, não concebia fazer um hospital sem ter Atos do Bucão fazendo essa integração. Porque essa integração, ele respeitava o espaço, ele interferia no espaço, essa é que é a verdade. O Atos sempre interferiu no espaço, ele não pôs um complemento. E essa interferência tinha que ser discutida, do seu ponto de vista de arquitetura. De arquitetura. Era uma interferência. Quer dizer, eu vivi sempre cercado assim, de Atos e de outros artistas, de Sesquiatos, quer dizer, e a minha convivência com Oscar sempre foi muito ligada a essas pessoas. Quer dizer, eu nunca consegui ver arquitetura senão uma forma de você integrar essas, entre o próprio projeto e essas obras que são fundamentais, às vezes, para a mudança do espaço. Mesmo nas favelas, nas obras efêmeras? Ah, mas nas obras favelas, todas as obras favelas, as portas, né? Todas elas. E para mim, a coisa que mais faz falta na minha relação profissional é o Atos. Não acho que qualquer outro profissional. Porque ele é insubstituível.
Agora eu estou desandando a eu mesmo fazer as coisas com a boca que eu aprendi dele. Mas eu não consigo fazer com a qualidade que ele fazia, claro. Então, o Hospital do Rio de Janeiro, eu tive que me meter a fogueteiro, né? Fazer coisas. E na casa, fiz na casa do Roberto também. Roberto Vinho, então estou fazendo essas coisas. Mas sem a qualidade, porque ali é necessário naquele espaço você ter essa informação. Então, agora, não tem um artista como Atos, né, para você, de repente, integrá-lo no seu trabalho. Fica difícil. Mas eu acho que é fundamental. E essa convivência, por exemplo, com o Oscar, que sempre valorizou extremamente essa característica da arquitetura, né? Eu acho que foi fundamental assim, para a minha formação também, né? A convivência com o Atos foi fundamental. Eu aprendi com o Atos a beça, né? Porque quando a gente trabalha junto, a gente discute. Então, cor é uma coisa que eu aprendi tantas coisas com o Atos. Que o Atos tinha um domínio de cor incrível, né? Ele sabia exatamente. E ele me receitava leituras para eu me formar, né? Que eu sempre, para estudar cor, né? São lacunas que a gente tem na nossa formação que a gente tem que ir preenchendo, né? Tem um que eu até hoje eu leio, é do Funções da Cor, Funções da cor. Funções da pintura. Você já leu, né? Funções da pintura. Esse é o meu livro de cabeceira. Que agora vai ter que voltar a ser. Dentro do que o Hugo estava falando sobre essa coisa da beleza, né? da busca da beleza, vamos dizer, vindo um pouco mais para trás. Quer dizer, no próprio desenho da estrutura, quer dizer, a gente observa assim, vamos dizer, na evolução do teu trabalho, né? Da tua obra profissional toda, né? Vamos dizer, conforme a tecnologia vai se desenvolvendo, novos equipamentos industriais vão surgindo, que possibilitam a baixo custo se buscar soluções diferentes e tudo, então a gente vê se a gente pega os primeiros prédios de estrutura metálica que você fez, né, muito rígidos, cartesianos mesmo, e depois um desenvolvimento particularmente nessa sequência de projetos da Rede Sara, depois do TCU, essa coisa até culminar com o do Rio de Janeiro, né, que infelizmente foi o único que eu não tive a menor participação. Mas para mim é um negócio... Do Rio de Janeiro a gente percebe um novo salto, né? Quer dizer, eu acho que alguns dos quais eu tive a oportunidade de te ajudar, há uma evolução natural que vai se como um passo atrás do outro assim, e buscando um desenho suave, mas rigoroso em termos estruturais, essa coisa toda. Quer dizer, há um encontro aí, né? Quer dizer, da vontade pela beleza e o rigor, o conhecimento estrutural, a técnica, o correto combate aos esforços e tudo, né? E isso imbricado com questões de ventilação, tudo, essa iluminação natural, esse negócio todo, né? Até explodir nesse do Rio, que realmente é uma, vamos dizer, não foi um passo atrás do outro, foi um salto a mais que você deu. Então, não é só essa aplicação da obra de arte, quer dizer, a construção em si ela assume a sua condição de obra, né? Fundamental. Acho que isso que você está dizendo é fundamental. Eu acho que é preciso, né, que essa evolução do desenho, né, que ela esteja acompanhada de todas essa evolução tecnológica também e de uma resposta melhor. É claro que no princípio da Rede Sara, né, a gente não tinha a tecnologia disponível que tinha no fim, né? Não podia nem pensar em fazer uma coisa que se abre lá, né? Seria uma aventura, um risco que a Rede Sara não podia correr, né? Então eu acho que a gente tem que correr riscos calculados, né?
Mas eu acho que na medida que a gente disponha, né, até porque eu acho que nós vivemos num mundo tecnológico e a arquitetura responde à tecnologia dessa forma ridícula, envelopando prédios, poxa, o que é isso, né? Quando nós temos as tecnologias evoluindo aí numa velocidade incrível, né? E nós ficamos o quê? Envelopar os prédios, né? O prédio é feito por dentro, né? Sem entranhas, que coisa horrível, né? Então o prédio é feito para se ver de fora. Não é algo que um prédio tem que ser bonito para ver de fora também, mas não precisa só isso, né? Isso não basta, né? Principalmente quando falseia por dentro, né? Por dentro não corresponde a nada, que é isso. Então eu não sei se eu estou muito antiquado, sabe? Eu tenho receio, às vezes, de estar muito antiquado. Eu vejo o desenho dos automóveis também evoluir de uma forma assim tão ruim, né? Às vezes, né? Você, então eu acho que eu estou antiquado. Infelizmente, o caminho não é esse. Mas, de qualquer maneira, o conhecimento do arquiteto de construção, para mim, é fundamental. Acho que nós estamos vivendo esse drama profissional. Eu acho que até importa pouco. Eu vejo, às vezes, prédios que não são até... foram feitos por arquitetos que não têm muita sensibilidade, assim, que não são bonitos, mas são discretos, são prédios que podem perfeitamente ser incorporados à paisagem urbana sem ofender ninguém. Né? Então, não precisa de ser uma coisa estonteantemente bela. Né? Ela pode ser uma coisa discreta, mas bonita por dentro também. Poxa, que é isso? Né? Então, a beleza é só por fora. Né? Não é assim. Como você estava falando, né, um pouco antes da questão do ensino, né? Quer dizer, a arquitetura média está muito fraca, né? Muito, muito. É isso, é exatamente isso. Você atingiu o ponto. A arquitetura média está horrível. É muito fraca. Esses programas de computador, que eles fazem esses prédios de especulação imobiliária, com programas previamente estabelecidos, o arquiteto não participa mais, ele faz um jogo de fachada. O que é que você quer? Quero uma fachada pós-moderna. Então, tome lá uma fachada pós-moderna. Não é assim? Aqui em São Paulo não está correndo isso. Agora está surgindo uma iniciativa da Ideias Argos, que tem sido louvável, né? Mas é uma coisa muito pontual. Sim. Eu não sei se você está acompanhando. Não. É um grupo, né, que resolveu... são prédios residenciais. Sim. E investir na arquitetura, e no conforto, no bem viver, então entregou arquitetos jovens até, Andrade Moretti, já vou falar, né? Sim, já vou falar. Eles estão fazendo prédios muito interessantes. Sim. E inovando nessa concepção dos prédios residenciais. Sim. E isso está sendo muito louvável, mas também é único. Né? Já é uma história. É, mas essa iniciativa foi bastante, bastante nova. Ele tinha aquelas garagens, né? Depois acho que é outra estrutura. É outra coisa, né? Essa coisa surgiu agora, né? Dos prédios. É uma incorporadora. Imobiliário, contratou o Álvaro Puntoni. Álvaro Puntoni, tá o Gui Matos, Andrade Moretti. Uma geração mais nova que, claro, é uma arquitetura mais diferenciada. É. Mas não é uma regra, uma exceção. É uma exceção. Mas eu acho que em São Paulo sempre se abre esses espaços, né? Uhum. Porque é uma cidade que ela tem... Tem clientes diferenciados. Mas isso não é regra para o Brasil. Ah, não é regra, não. É muito pontual, é muito exceção. É. No Rio de Janeiro, eu acho que atualmente a arquitetura do Rio de Janeiro é uma das piores que tem sido. Uma das piores. Brasília também. Brasília também. Eu acho que nada como Brasília. Brasília é pior. Nada como Brasília. Mas eu acho que em São Paulo você consegue ver prédios, você consegue respirar, né? Ver prédios decentes, ver prédios poucos. Mas fora disso, não sei, eu acho que é um vazio aí que a gente tem que preencher. Eu acho que nós aqui, quer dizer, falando agora
um pouco para o nosso mestre aqui, nosso, nosso guia, Haroldo, né? Eu acho que o Cal tem, tem uma possibilidade enorme de agir sobre isso, sabe? Quando ele tiver um controle maior sobre a aprovação dos projetos, de dizer um basta, né, a essa coisa, não, vamos ver como é que é. Saiu uma regra aí agora que é posta em prática, e ninguém contesta, né, que as passarelas, isso, isso em cima do, da acessibilidade dos paraplégicos e deficientes, né, que a passarela ela tem que ter uma inclinação de 8,33% e tem que ter um patamar a cada metro. Cada metro que sobe tem que ter um patamar. Ah, cada... é. Então significa que uma passarela, por exemplo, aquela de Salvador, a rampa menor que podia ter deveria ser uns 120 metros. Agora, é claro que, um deficiente, segundo as pesquisas que nós fazemos na nossa área, né, fizemos muitas, o deficiente, ele não tem condição de subir numa passarela. Tem uma, nós temos uma, que foi até um projeto do Glauco que fez, né, que o Glauco fez uma passarela de 6%. Não tem condição de subir de 6%. Porque um deficiente, não, então um deficiente atleta que joga basquete, esse tem, esse sobe 15%. 15% ele consegue subir. Mas o deficiente, por exemplo, que tem um AVC, né, que ele é deficiente, não tem mais força nenhuma no braço, o que adianta fazer? Ele vai conseguir na cadeira de roda subir. Então, por causa de uma lei estabelecida por um atleta deficiente, né, você obriga todas as pessoas a subirem, a andar 100 metros, 120 metros, vão desistir. Então vão preferir ser atropelados no meio da rua. Ah, você lembra dos bondinhos que você fez ali na, na fábrica? Aquilo era para deficiente, não era? É, para deficiente. E tínhamos proposto, inclusive nesse projeto Minha Casa Minha Vida, eu tinha incorporado aqueles bondinhos para ser feito. E para a cidade lá em Salvador, cidade, também, também o Pelourinho, também, né? É, para mim também, também. Você tinha proposto. Ou seja, de novo a gente volta para a política pública que não... Não, ela não é governante. Isso porque o quê? Porque a companhia construtora, ela não quer saber mais a quem é que pode fabricar bondinho. A Atlas não quer fabricar bondinho, então acabou, você não tem bondinho. Como se tecnologia só a Atlas ou a Tissel pudesse dominar, né? Uma tecnologia vagabunda que qualquer um pode fazer, né? Então é incrível, né, que, que você não consiga incorporar uma coisa como essa, porque não tem interesse. Eles vendem 1.000 elevadores para uma cidade, vão vender 2 ou 3 bondinhos. Isso é econômico a eles, não interessa a eles. Então, só fica preso. Isso poderia ser feito por pequena indústria. Hã? Isso poderia ser feito por pequena indústria. Pequenas indústrias. Ah, é. Você aliás fazia. Fazia. Mas acabamos sempre caindo na tecnologia. É. Mas o que eu vou fazer? O PJ não foi feito na obra. Na obra, foi feito na obra. Lá, foi feito na obra. Não tinha nem CTRS, foi feito na obra. Mas já que falou da tecnologia, ainda voltando um aspecto aí em termos da área cultural, né? Você acha que no ensino, o arquiteto antes tinha uma formação, as faculdades davam uma formação cultural muito grande, né? É fundamental, acho que é. E a impressão que eu tenho é que hoje, na maioria das faculdades, essa formação cultural foi abolida. Foi, eu acho que sim. Mas isso eu acho que não é só para o arquiteto, em todas as profissões. Acho que a formação cultural no médico é fundamental também. Eu acho que é para todo mundo essa ideia de saber sua origem, para que nós viemos aqui, ou pelo menos discutir isso, é fundamental para qualquer ser vivo. Mas para o arquiteto é fundamental também, porque ele tem que ter um conhecimento mais aprofundado, porque ele é um generalista. Então, para ele, ele tem que ter uma formação de sociólogo, tem que ter uma formação de artista, né? Tem que saber desenhar, tem que saber essas coisas todas. Né? Eu acho que é inerente
a sua formação. Agora, eu acho que além disso, como ele é um generalista, ele também tem que ter um diálogo adequado com todos os especialistas que vão atuar junto com ele.